Você se lembra de quando xingar tinha graça e não precisava ser pesado? Houve um tempo em que chamar alguém de trombadinha, xexelento ou bocó era quase uma arte. Eram palavras cheias de humor, ditas com malícia leve, com aquele toque de ironia que só o Brasil sabia dar. Neste vídeo, você vai descobrir 24 xingamentos brasileiros que desapareceram e ninguém usa mais. Hoje, muitos desses xingamentos sumiram das ruas, dos botecos e das conversas de família. Neste vídeo, você vai relembrar 22 xingamentos brasileiros que faziam parte do nosso jeito de brincar e provocar, mas com elegância e criatividade. Fica até o fim, porque o último tem uma história curiosa que vai te surpreender. Bocó. Durante décadas, bocó foi um xingamento leve e cheio de graça. Servia para o amigo avoado, o parente ingênuo ou o colega que caía em qualquer conversa. Nas escolas, nos programas de humor e nas famílias, bastava alguém se atrapalhar para ouvir "deixa de ser bocó". A palavra tinha som redondo e simpático, perfeita para brincar sem ferir. Alguns diziam que vinha de boca, outros achavam que era invenção pura do povo, dessas que nascem naturalmente da fala popular. Com o tempo, bocó desapareceu das ruas, substituído por gírias mais duras. Mesmo assim, guarda o encanto de um Brasil mais leve, onde até a crítica soava carinhosa e o riso unia as pessoas. Paspalho. Entre os xingamentos antigos do Brasil, paspalho ocupa um lugar especial. Era usado para o sujeito estabanado, sem noção, que fazia tudo errado. A palavra soava engraçada e não ofendia de verdade. Dizer "não seja paspalho" era quase um conselho, dito entre risadas e paciência. Nos anos 60 e 70, o termo era comum em novelas, programas de rádio e conversas de rua. Servia para descrever o amigo que tropeçava nas próprias ideias, o vizinho que falava demais ou o colega de trabalho que se enrolava com tudo. Era uma forma de rir da desatenção e da falta de jeito sem perder o carinho. O som de paspalho já parece atrapalhado, como se a própria palavra tropeçasse. É provável que tenha vindo do espanhol paspado, que significa tolo, e tenha se adaptado ao português com o toque brincalhão do povo. Com o tempo, o termo sumiu do uso diário e deu lugar a gírias mais curtas e agressivas. Mas ouvir paspalho ainda desperta lembranças de uma época mais inocente. É como abrir um baú de expressões esquecidas, onde cada palavra tinha cor, ritmo e um pedaço da alma brasileira. Zé Mané. Nos anos 80, ser chamado de Zé Mané era sinônimo de ser o bobo da turma. A expressão se espalhou em todas as regiões e virou parte da cultura popular. Servia para aquele que fazia papel de trouxa, que acreditava em tudo ou se deixava enganar fácil. A origem mistura o nome mais comum do Brasil, José, com a ideia de anonimato. Ser Zé Mané era não ter destaque, ser o cara comum, o que nunca acertava. Nas escolas e nas ruas, o apelido surgia rápido quando alguém fazia uma besteira. Os humoristas da época adoravam o termo. Em esquetes de televisão, o Zé Mané era o personagem inocente, sempre enganado, mas simpático. O público ria porque via ali um reflexo de si mesmo. Um brasileiro que erra, mas continua tentando. Hoje quase não se ouve essa combinação tão típica. Ainda assim, Zé Mané mantém seu charme linguístico. Lembra um tempo em que as brincadeiras eram simples e as palavras carregavam humor sem crueldade. É um retrato da leveza com que o Brasil sabia rir de si mesmo. Zé Ruela. Poucas expressões soam tão brasileiras quanto Zé Ruela. Nasceu da criatividade popular e logo ganhou as ruas nos anos 90. Era o apelido do sujeito preguiçoso, desorganizado, aquele que sempre estava de boa, mesmo quando tudo dava errado. Zé Ruela era o cara que não se mexia, que chegava atrasado e ainda achava graça. Nos bares, era comum ouvir "deixa esse Zé Ruela pra lá" como sinônimo de alguém que não valia o esforço. O nome carregava uma mistura de deboche e resignação, típica do humor brasileiro. Ninguém sabe ao certo de onde veio Ruela. Alguns ligam a ideia de rua pequena, algo sem importância, outros veem apenas uma invenção sonora cheia de ritmo. O fato é que a expressão se espalhou com naturalidade, especialmente entre os jovens urbanos. Com o passar dos anos, caiu em desuso, substituída por gírias novas, mas continua sendo um retrato da malandragem leve, da ironia afetuosa e da criatividade que moldaram o jeito de falar do Brasil. Dizer Zé Ruela é revisitar um tempo em que o deboche ainda vinha acompanhado de sorriso. Mequetrefe. Durante muito tempo, mequetrefe foi uma das palavras mais divertidas do português brasileiro. Servia para descrever o intrometido sem importância, aquele sujeito que queria aparecer,
mas ninguém levava a sério. Era um xingamento elegante, dito com ironia e sem rancor. Nos anos 60 e 70, era comum ouvi-lo em programas de rádio e novelas antigas. As personagens usavam a palavra para colocar o convencido em seu devido lugar. Também aparecia nas conversas de vizinhos, nas brigas de rua e nas histórias de família. Sai pra lá, mequetrefe, soava firme, mas com certo encanto. A origem é espanhola e vem de mequetrefe, já usada na Península Ibérica para zombar dos metidos. No Brasil, ganhou ritmo e virou sinônimo de exibicionismo barato. O próprio som da palavra, cheio de sílabas, reforça a ideia de alguém atrapalhado e sem importância. Hoje quase não se ouve, mas continua viva na memória das gerações mais velhas. Mequetrefe representa um tempo em que até a bronca tinha humor. Quando alguém a diz, o ar parece encher-se de lembrança, de uma linguagem colorida e espirituosa que definia o falar brasileiro. Mané rola. Mané rola é uma expressão tipicamente nordestina, nascida nas feiras e nas calçadas quentes das cidades do interior. Usava-se para o homem que se achava esperto, mas acabava ridículo. O tipo que fazia graça e só ganhava risada dos outros era um apelido popular entre amigos, às vezes até carinhoso. No sertão, bastava alguém contar vantagem demais para ouvir um deixa de ser mané rola. A frase quebrava o orgulho e colocava o fanfarrão em seu lugar. Não havia maldade, apenas aquela ironia natural do povo nordestino. A palavra rola, nesse contexto, trazia duplo sentido, como é típico do humor local. Misturava ingenuidade e malícia, provocando riso sem ofender de verdade. Era uma forma de mostrar que o exagero e a vaidade sempre acabam em piada. Com o tempo, caiu em desuso e se perdeu entre as novas gírias urbanas. Mas ainda guarda o sabor das expressões de feira, cheias de ritmo e de esperteza. Mané rola é memória viva de um Brasil popular e espirituoso que sabia rir sem ferir. Bobalhão. Chamar alguém de bobalhão era quase um gesto de carinho. A palavra descrevia o ingênuo, o sonhador, o que acreditava em tudo e raramente percebia a malícia. Nas famílias brasileiras, o bobalhão era o irmão distraído, o tio que contava piadas ruins ou o colega que fazia tudo errado e mesmo assim era querido. A força do termo está na mistura entre humor e ternura. Ser bobalhão não era motivo de raiva, era um traço humano. Nos programas infantis e desenhos animados das décadas de 70 e 80, o personagem atrapalhado era sempre o mais amado. O termo vem de bobo, mas com um sufixo aumentativo que lhe dá peso e graça. Ele ecoava nas praças, nas brincadeiras e nas festas de bairro. Deixa de ser bobalhão, era dito entre gargalhadas, num tom leve que já quase não existe. Hoje, a palavra soa rara, mas ainda provoca um sorriso em quem a escuta. Bobalhão é símbolo de uma época em que a inocência era motivo de riso e não de vergonha. Um lembrete de que o humor brasileiro já foi mais generoso e cheio de coração. Trapalhão. Antes de ser nome de um grupo famoso da televisão, Trapalhão já era parte do vocabulário popular. Definia o sujeito estabanado, que tropeçava em tudo e nunca acertava o que fazia. Era o apelido perfeito para quem transformava qualquer tarefa simples em confusão. Nas décadas de 70 e 80, a palavra se espalhou com o sucesso dos programas de humor. Os personagens atrapalhados conquistaram o público porque representavam o brasileiro comum, sempre lutando, errando e rindo de si mesmo. Ser trapalhão era ser humano, com todos os defeitos e encantos. O termo vem de trapalhar, verbo que descreve o ato de se embolar, de não conseguir se organizar. Por isso, o som já carrega a ideia de tropeço. Nas famílias, era comum ouvir "tu és um trapalhão" quando alguém deixava cair algo ou se enrolava no trabalho doméstico. Com o tempo, o significado se suavizou e até ganhou afeto. Hoje, trapalhão é quase elogio para quem é desastrado, mas bem intencionado. A palavra guarda a lembrança de um Brasil mais leve, que sabia transformar a confusão em comédia e a imperfeição em motivo de riso. Chechelento. Houve uma época em que chamar alguém de chechelento era o mesmo que dizer que a pessoa estava mal arrumada. O termo soava forte, mas tinha humor. Servia para o sujeito desleixado, o que vestia roupa velha, ou o amigo que nunca se preocupava com a aparência. A palavra era comum nos anos 60 e 70, usada nas ruas, nas novelas e nas conversas de vizinhança. O som áspero de chechelento já dava uma ideia de sujeira e descuido. Dizer "tá todo chechelento" era quase um retrato sonoro de alguém desgrenhado.
Alguns linguistas acreditam que vem de chexe, termo africano que significa coisa sem valor. No Brasil, ganhou o sufixo lento e passou a descrever o que é feio, gasto ou sem graça. Era uma forma divertida de criticar sem ofender. Hoje caiu em desuso, mas ainda faz rir quando reaparece em músicas ou filmes antigos. Chexelento carrega o humor espontâneo de um povo que inventava palavras para dar leveza à vida. É memória de um tempo em que até o desleixo tinha ritmo e poesia, mala sem alça. Poucos xingamentos são tão visuais quanto mala sem alça. Surgiu nas décadas de 80 e 90 e se espalhou rapidamente. Descreve a pessoa chata, difícil de suportar, que pesa em qualquer ambiente. A imagem é clara. Uma mala sem alça é algo impossível de carregar, incômodo e cansativo. Assim, era o tipo de gente a quem se aplicava o apelido. Nos escritórios, nas escolas e nas viagens em grupo, bastava alguém falar demais para ouvir: essa mala sem alça não para. A expressão combina ironia e criatividade, duas marcas do humor brasileiro. Carrega crítica, mas também inteligência. Era uma forma de dizer muito sem precisar levantar a voz. Hoje ainda se usa de vez em quando, mas com menos força. Ficou guardada como lembrança dos tempos em que as palavras tinham imaginação. Mala sem alça é símbolo do gênio popular que sabia transformar o cotidiano em piada. Uma herança linguística que continua a mostrar a graça simples do português do Brasil. Pé de chinelo. Durante anos, pé de chinelo foi uma expressão comum em todo o país. Era usada para designar a pessoa simples, sem prestígio, o tipo que não tinha luxo nem refinamento. Mas apesar do tom provocador, o apelido tinha uma certa ternura. Representava aquele brasileiro comum, descalço da vida, que ria de si mesmo. Nos bairros populares, chamar alguém de pé de chinelo era quase uma brincadeira entre amigos. Nos bares e nas rodas de samba, servia para lembrar que o dinheiro não era tudo. Muitos se assumiam assim, com orgulho, transformando o xingamento em identidade. A expressão vem da imagem cotidiana do chinelo gasto, usado até o fim. Pé de chinelo era o sujeito que andava por aí de forma simples, mas sem vergonha. A palavra traduzia o contraste entre a vida modesta e o desejo de leveza. Com o passar dos anos, o termo ganhou novos significados. Hoje pode soar ofensivo, mas continua carregando uma memória cultural. Pé de chinelo é lembrança de um Brasil autêntico, onde o humor nascia da própria realidade e até a pobreza virava motivo de piada inteligente. Cafuçu. Cafuçu nasceu nas ruas do Nordeste e se espalhou pelo resto do país com o tempo. Era o nome dado ao homem grosseiro, de modos rudes, que se achava sedutor. Representava aquele tipo popular que misturava vaidade e ignorância. Nas festas e carnavais, bastava um sujeito exagerado na conquista para ouvir alguém dizer: "Olha o cafuçu aí!". A palavra era uma crítica bem-humorada, uma forma de rir da figura masculina espalhafatosa. Nos programas de rádio dos anos 80, o termo virou gíria de sucesso. A origem vem do tupi, relacionada à mistura ou confusão. No português brasileiro ganhou novo sentido, sempre com toque de ironia. O cafuçu era o oposto do elegante. Usava camisa aberta, corrente no pescoço e perfume forte. Com o tempo, o termo se tornou folclórico, quase carinhoso. Em Recife e João Pessoa ainda aparece nas marchinhas de carnaval. Cafuçu lembra um Brasil popular cheio de personagens coloridos, onde o ridículo também fazia parte da festa. Canastrão. Ser chamado de canastrão era ofensa e elogio ao mesmo tempo. A palavra descrevia o sujeito forçado, falso, que se achava bom ator mesmo sem talento. Surgiu no meio artístico, mas logo passou às ruas. Nos anos 60 e 70, o termo era comum nos bastidores da televisão. Chamava-se de canastrão o ator que exagerava nas falas e gestos. Depois, a gíria se espalhou e passou a servir para qualquer pessoa pretensiosa e artificial. A sonoridade forte ajudou na popularização. Canastrão soa pesado, como o próprio ar de falsidade que critica. Era o adjetivo perfeito para o colega que fingia saber de tudo, para o político cheio de pose ou o vizinho metido a galã. Hoje a palavra é raramente usada, mas guarda o charme da velha linguagem teatral. Representa o tempo em que a crítica vinha com estilo e o humor sabia rir da aparência. Canastrão é lembrança de um Brasil que observava o exagero com ironia e inteligência. Pangaré. Em muitas regiões do Brasil, chamar alguém de pangaré era uma forma divertida de zombar.
O termo vem do mundo dos cavalos e designava o animal cansado, de pouca força, que já não corria como antes. Aos poucos, a palavra passou a ser usada para pessoas, sempre com um tom leve, sem maldade. Nos anos 60 e 70, era comum ouvir "esse aí é um pangaré", para se referir ao amigo preguiçoso ou ao jogador que não rendia em campo. No futebol de várzea, no trabalho e até nas conversas de bar, o termo servia para rir das fraquezas humanas. A força de pangaré está na imagem que cria. Mostra alguém simples, esforçado, mas que já perdeu o brilho. Por isso, o xingamento soava mais como piada do que como crítica. Era o tipo de palavra que unia ironia e afeto, marcas do humor brasileiro. Hoje quase ninguém a usa, mas basta escutá-la para vir à mente o som das transmissões de rádio e as risadas das torcidas. Pangaré é memória de um país que sabia rir das próprias falhas e transformar a derrota em motivo de brincadeira. Tranqueira. Tranqueira sempre foi um xingamento de uso popular, direto e sonoro. Servia para apontar aquilo ou aquele que só atrapalhava. Um objeto quebrado era tranqueira. Uma pessoa preguiçosa ou inútil também. Nos anos 80, a expressão se espalhou nas escolas, nas oficinas e nas famílias. Dizer "sai daqui, tranqueira" era comum quando alguém fazia bagunça ou deixava o trabalho pior do que estava. O termo combinava bem com a informalidade do português falado, curto e expressivo. A origem vem de tranca, algo que impede passagem. Assim, a tranqueira era o obstáculo, o empecilho, o que trava o caminho. Aos poucos ganhou valor simbólico e virou sinônimo de ineficiência e confusão. Com o tempo, o uso diminuiu, mas o sabor popular permaneceu. Tranqueira é uma daquelas palavras que soam brasileiras desde a primeira sílaba. É lembrança de um humor espontâneo, feito nas calçadas e nas cozinhas, onde até o caos virava motivo de riso. Marmelada. Marmelada foi durante muito tempo uma das expressões mais repetidas nas conversas brasileiras. Servia para descrever qualquer situação injusta ou arranjada, especialmente no futebol e nos concursos de televisão. "Isso aí é marmelada", virou um grito coletivo. A palavra vem do doce de marmelo, que simbolizava algo mole e pegajoso. No sentido figurado, representava o que não era firme, o que tinha trapaça por trás. Chamava-se de marmelada tudo o que parecia combinado, falso ou enganoso. Nas décadas de 60 e 70, a gíria atravessou o país. Aparecia nas rádios esportivas, nas conversas de bar e nas brincadeiras infantis. O tom era sempre indignado, mas também divertido. Hoje ainda é compreendida, mas perdeu força frente a expressões novas. Mesmo assim, marmelada continua viva no imaginário nacional. É símbolo da desconfiança bem-humorada que o brasileiro sente diante da vida. Uma palavra que mistura ironia e crítica, lembrando que nem tudo é o que parece ser. Zé Ninguém. Zé Ninguém é uma das expressões mais antigas e simbólicas do português brasileiro. Surgiu como forma de apontar aquele que não tem destaque algum, o anônimo, o invisível da sociedade. Era o jeito popular de dizer que alguém não tinha poder nem importância. Nas décadas de 50 e 60, o termo era comum em músicas, crônicas e conversas de rua. "Sou só um Zé Ninguém" era frase repetida por trabalhadores, estudantes e sonhadores que sentiam o peso das diferenças sociais. A expressão carregava crítica, mas também orgulho. Era a voz do povo que se reconhecia na própria simplicidade. O uso de Zé, nome mais comum do país, reforça a ideia de universalidade. Ninguém é um símbolo de apagamento. Juntos, formam um retrato cultural de humildade e resistência. O Zé Ninguém é o brasileiro que luta, mesmo quando o mundo o ignora. Hoje a expressão sobrevive mais em tom nostálgico. Aparece em letras antigas, em filmes e nas lembranças de quem cresceu ouvindo-a. Dizer Zé Ninguém é lembrar o tempo em que até a falta de importância virava motivo de poesia popular. Uma forma de afirmar que o anonimato também tem dignidade. Cabeça de bagre. Entre os xingamentos mais pitorescos do Brasil, cabeça de bagre ocupa um lugar especial. Era o insulto preferido para chamar alguém de burro, teimoso ou sem visão. O bagre, peixe de aparência estranha e hábito de viver na lama, serviu de metáfora perfeita. Nos anos 70 e 80, era comum ouvir "esse juiz é um cabeça de bagre", em partidas de futebol ou em discussões de bar. A expressão soava pesada, mas carregava humor. Representava o erro bobo, a falta de lógica, a teimosia típica do cotidiano brasileiro. A origem popular da frase mostra a criatividade do povo.
Cabeça de bagre junta o concreto e o cômico, transformando o insulto em imagem. Não havia ódio, havia ironia. Era uma forma de rir da burrice com leveza. Com o tempo, o termo caiu em desuso, mas ainda é lembrado por quem viveu a época de ouro das transmissões esportivas. Cabeça de bagre é memória viva do linguajar brasileiro, cheio de invenção e graça. Uma palavra que mostra como até a crítica podia soar engraçada: embromador. Embromador era o sujeito que falava bonito e não fazia nada, o típico enrolador, o que prometia muito e entregava pouco. A palavra era usada com frequência em escritórios, repartições e campanhas políticas. Nas décadas de 60 e 70, ser chamado de embromador era quase um diagnóstico social. Definia quem se escondia atrás de discursos, sempre tentando parecer competente. A expressão carregava indignação, mas também riso. O embromador era figura conhecida, presente em todas as rodas de enxerido. Enxerido é uma daquelas palavras que resumem o espírito brincalhão do português brasileiro. Designa a pessoa que se mete onde não é chamada, o curioso de plantão que quer participar de tudo. É o tipo de sujeito que aparece em qualquer conversa e sempre dá opinião sem ser convidado. Nas cidades pequenas e nos bairros antigos, o enxerido era figura conhecida. Estava em toda parte opinando sobre a vida dos outros, tentando ajudar sem que ninguém pedisse. Era irritante, mas também divertido. No fundo, fazia parte da vida comunitária, onde todos sabiam um pouco da vida de todos. A palavra vem de encher, da ideia de se intrometer ou ocupar espaço indevido. O som nasal e decidido reforça o tom de repreensão leve, como um puxão de orelha verbal. Dizer "deixa de ser enxerido" bastava para colocar o curioso em seu lugar. Com o tempo, caiu em desuso, substituída por expressões modernas, mas ainda carrega o charme da linguagem popular. Enxerido é memória de um Brasil falador e caloroso, onde até a intromissão tinha graça e os xingamentos vinham sempre acompanhados de riso. Pernóstico. Pernóstico é um xingamento antigo, elegante e afiado. Chamava-se assim o sujeito metido a fino, cheio de pose, que queria parecer mais culto do que era. A palavra soava como crítica social e também como observação divertida. Nos anos 50 e 60, o termo era comum entre intelectuais e jornalistas. Servia para ridicularizar quem falava difícil ou fingia entender de tudo. Dizer que cara pernóstico era o mesmo que rir do pedantismo disfarçado de inteligência. A origem vem do espanhol pernóstico, ligado à afetação e pretensão. No Brasil, ganhou força por se encaixar perfeitamente no comportamento urbano da época, quando a aparência começava a valer mais do que o conteúdo. Hoje quase ninguém usa a palavra, mas ela continua viva na literatura e nas lembranças dos mais velhos. Pernóstico representa um Brasil que ria da falsa sofisticação. É lembrança de um tempo em que o sarcasmo era sutil e as críticas vinham com humor. Brega. Antes de virar estilo musical e moda popular, brega era um verdadeiro xingamento. Usava-se para ofender quem se vestia mal, quem exagerava nos gestos ou nos enfeites. Dizer "isso é brega" era acusar alguém de mau gosto. A palavra surgiu nas décadas de 60 e 70, provavelmente nas regiões Norte e Nordeste, e logo se espalhou pelo país. Era um modo de marcar diferenças de classe e de estilo. Os urbanos chamavam de brega o que vinha do interior, sem notar que ali também existia autenticidade. Com o tempo, o termo se transformou. A música brega, antes ridicularizada, virou símbolo popular e conquistou respeito. Cantores como Reginaldo Rossi e Amado Batista deram nova vida à palavra, transformando o insulto em identidade. Hoje, chamar algo de brega já não é ofensa, é escolha estética. Mas o termo guarda sua história como espelho da cultura brasileira. Brega lembra um país que aprendeu a rir dos próprios preconceitos e a encontrar beleza no que antes era motivo de piada. Fantoche. Fantoche é uma daquelas palavras antigas que parecem ter saído de um palco. No Brasil de meados do século XX, chamar alguém de fantoche era acusar de ser vaidoso, falso, alguém que imitava os outros sem personalidade. O termo vinha cheio de ironia, sem ódio, como se dissesse: "Tu és só um boneco tentando parecer gente grande". A origem é italiana, de fantoxio, que significa boneco articulado. No teatro de bonecos europeu, o fantoche era manipulado por fios invisíveis. No português do Brasil, a palavra ganhou novo sentido, descrevendo o sujeito que deixava os outros mandarem nele, o que vivia de aparência e pose.
Nos anos 60 e 70, a gíria era comum entre estudantes e jornalistas. Dizer "não seja um fantoche" era um convite à autenticidade, uma crítica disfarçada de brincadeira. O som forte e musical ajudou a fixar o termo no imaginário popular. Hoje, quase ninguém usa, mas ainda causas. Simpatia. Fantoche lembra um Brasil mais teatral e cheio de metáforas, onde o deboche servia para pensar. Uma palavra que continua a ecoar como lição de liberdade e de humor inteligente. Se você chegou até aqui, como te prometi lá no começo, é hora de revelar a palavra especial. Ela é pé rapado. Assim se chamava o brasileiro humilde, o que vivia com pouco, mas nunca perdia o sorriso. Era um apelido popular, usado entre amigos com aquele toque de ironia e carinho que só o Brasil tem. Hoje quase não se ouve, mas continua sendo símbolo de leveza, orgulho e bom humor. Você lembra de ouvir algum desses xingamentos antigos ou ainda usa algum deles no dia a dia? Se você chegou até aqui, como eu disse lá no começo, inscreva-se no canal e venha com a gente reviver o Brasil de outros tempos. Tradução Espanhol.